Nesse vídeo, eu vou estar desenhando o Osmar no armário da minha cozinha. Eu comecei fazendo rascunho com lápis, tá? Depois eu vou passar a tinta. Lembrei da musiquinha, parada do Osmar, parada do... Pra contornar, eu só passei a caneta Bic, deu certo. E esse foi o resultado final. Tchau e até o próximo vídeo.